Imagens de uma câmera de monitoramento de um posto de gasolina em Taguatinga, no Distrito Federal, mostram uma execução ocorrida na noite do último sábado, 21 de março. No vídeo, é possível ver que um homem se aproxima de um carro que estava abastecendo e começa a atirar. Dentro do veículo estavam duas mulheres. Uma delas morreu na hora. A outra vítima, que dirigia o carro, mesmo ferida, consegue escapar. A polícia ainda não tem informações sobre o assassino. A 21ª Delegacia de Polícia de Taguatinga investiga o caso.